Vai dando a roupa pra mamãe dobrar lá, tá? Joga? Sim, ó, só ensinar. Sim, ó. Olá, amores, tudo bem com vocês? Vocês perceberam que hoje eu acordei com a corda toda, né? Hoje é segunda-feira, que o Espírito Santo vem abençoar nossa semana que começou ontem, lá, né? Lá na cerimônia de coroinha do Daniel, lá na Santa Missa, a sua também, né? Gente, hoje eu tirei a minha manhã, não tinha nada planejado de fazer faxina, mas estava precisando um pouquinho. Na verdade, eu queria mesmo trocar o forro de cama. Eu não troquei aqui esse edredom porque eu lavei ele semana passada. Mas a parte de lá toda, né, já estava sujinha. Acho que tinha mais de mês até que estava aí. Com certeza tinha. E eu queria fazer só essa parte, mas aí eu olhei ali pras almofadinhas, que também já tinha bastante tempo, eu não tava querendo muito mais aqueles negócios de japonês ali, que eu já falei pra vocês que eu não gosto desse negócio de japonês aqui, né? Nada contra o japonês, mas a simbologia, tá bom? Então, eu fiz ali um grande jeito, descobri um jeitinho, gente. Deus é tão bom que ele abençoa a gente, dá assim uma alumiada na cabeça da gente, bota pra funcionar. Aquelas fronhas ali, na verdade, são do tamanho daquelas ali, de almofadões. Foi até a minha mãe que fez pra mim. Só que as almofadas ali são menores. O que que eu fiz? Eu coloquei as fronhas grandes nas almofadas médias. Elas não são pequenas, são grandes até. Mas aí a parte que sobrou, eu enfiei pra dentro e deu super certo.
certo. Deu super certo. E aí a cama tá linda, tá arrumadinha. O quarto todo eu aspirei, tirei o colchão daqui de baixo também, que geralmente é a gatinha que fica ali. Ela tomou conta, se adonou. De vez em quando o Daniel vem dormir aqui, aí ele já tá trazendo o colchão dele mesmo. Mas é um colchão que a gente gosta de ter, né? Às vezes a gente leva pra sala, nunca mais a gente fez isso, mas a gente leva pra sala assim pra assistir, pra ver televisão, às vezes coloco aqui pra ler, pra... sei lá, sabe? A gente precisa de um colchão extra na vida. Troquei tudo, aspirei o chão, limpei espelho, limpei aqui as portas do meu guarda-roupa com um mopzinho, arrumei aqui o meu cabideiro que tava infestado de roupa pendurada de tudo quanto era jeito, tudo quanto era cobra, limpa com suja, suja com limpa. Suja, suja não tinha nenhuma, porque quando a roupa mesmo tá suja, quando eu vejo que eu tiro ela tá suja, eu já boto pra lavar. Todas as roupas que eu coloco aqui é com a intenção de vestir depois, porque ainda dá pra usar. Mas aí vai acumulando, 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 vai ficando aquele horror que nem tava. Aí a gente melhor botar pra lavar e depois guardar direito no guarda-roupa, né? Mas vocês estão sentindo o cheirinho? Até veneninho eu joguei aqui, aquele que tem cheirinho de citronela. E tá cheirosíssimo, o quarto tá muito limpo, muito bonito, muito gostoso. Prontinho ali me esperando pro meu cantinho de depois do almoço. E essa labuta demorou um bom tempo, que foi a minha manhã toda. Hoje eu acordei, a Esté tá aqui. Hoje eu acordei às 6, foi muito bom ter levantado às 6, né? Porque acordar e levantar são duas coisas diferentes. Minha filha, mamãe tá aqui. Mamãe tá gravando. Deixa a mamãe passar. São duas coisas diferentes, né? Acordar e levantar. Pois é. Eu compartilhei um vídeo do Padre Leonardo aí. Licença, mamãe quer passar. Do Padre Leonardo falando do pecado que a gente pode estar cometendo quando a gente ativa e se acostuma a usar o modo preguiça do celular, o modo soneca, porque a gente está acostumando o nosso corpo à preguiça. Se você tem que despertar às 6, desperte e levante, né? Se você programa o seu celular para despertar um pouco antes daquilo que você tem que levantar, mamãe. É só pra ficar mamãe. Curtindo preguicinha na cama, isso não é legal não, né? Mamãe. E pode estar te levando a um pecado até grave, que é o pecado da preguiça, né? Um dos 7 pecados capitais. Mamãe, é que só tem um pedacinho da rapadura. E isso eu tenho certeza que muita gente faz sim, sim, né? A gente é assim, a gente é ingênuo, a gente vai dando corda pro nosso corpo, não é assim? Ah, eu quero comer mais um pedacinho de carne. Aí como mais um. Aí, ah, eu quero só mais um. Aí como mais um. Aí, ah, mais um. Aí já vai pra gula. Aí já vai passando pra gula, né? Então a gente tem que se vigiar mesmo. E outra coisa, palavrinha mágica. Estudar. Né? Se a gente não estuda, se a gente não vai atrás, a gente não aprende. Confesso que quando eu descobri isso, eu falei, meu Deus do céu, eu não costumo usar, mas eu já usei, né? E mesmo que a gente não use, a gente tem esse... Eu mesmo já comentei aqui várias vezes, que fala, ah, bota o celular pra despertar, ele desperta, eu acordo, mas eu fico ali curtindo preguicinha. Acorda, Madai, levanta, vai trabalhar, minha filha. Se você tem que acordar, não é questão que você tem que acordar cedo todo dia. Você quer acordar aí no domingo, 10 horas da manhã, e coloca o seu celular pra despertar? Coloque pra despertar ele às 10, pra você acordar, dormir bem, acordar bem e levantar, quando o relógio despertar. Agora, não é, acostumar o seu corpo com a preguiça, ou seja, ah, eu vou colocar pra despertar 15 pras 10, porque aí o despertador toca às 9h45, eu fico 15 minutos na cama curtindo preguiça, não precisa, tá bom? Bota pra despertar logo às 10, que aí você levanta e vai. Fica a dica. Eu compartilhei, eu creio, que esse vídeo na comunidade. Tenho certeza. Se você não viu, vai lá assistir. Ou então eu vou colocar um pedacinho dele aqui pra vocês verem. Pra não falar que é a Madá que tá inventando. Isso aí é o que? Estão jogando, Daniel?
É uma pessoa que tem dificuldade de acordar. Aí coloca o despertador com mil, não sei quantos soneca. Essa função do seu celular, você acorda com o celular? Então essa função do seu celular, soneca, a gente podia mudar o nome. Em vez de soneca, ser preguiça. O nome dessa função é preguiça. Porque o despertador toca, em vez de você levantar, você aperta lá a soneca. O nome disso é preguiça. Por que você não levantou na hora que... Ah, não, é porque eu já coloco antes para poder... Não, coloque na hora certa. Quem eu faço direção espiritual, eu falo isso, né? Meus dirigidos espirituais, eu digo, não. Se você tem que levantar a hora que for, pode ser 7, 8, não interessa. Tem que levantar 7:30, vamos colocar aqui 7 horas. É 7 horas? Não é? 7 horas, mas eu vou botar 6:45, 6:40 vai ficar. 6:40, soneca, 6:45, soneca, 6:50, soneca, 6:55, soneca. O nome disso é preguiça. Você está alimentando a sua preguiça. E isso é uma imperfeição. Por que seria uma imperfeição? Porque você está alimentando uma preguiça. Entendeu? Então, quando é que se torna um pecado? Quando aquela preguiça sua vai causar algum prejuízo a você ou a outra pessoa. Então, começou a ser pecado. A sua preguiça vai causar um prejuízo a você ou a outra pessoa. É o quê? Você vai comer giló? Uhum. Sério? Uhum. Ah, que delícia! Ele tá grossinho, tá açucarado. Você não vai fazer nada, não? Tá todo mundo trabalhando. Você não vai trabalhar, não? Você... Vai ali, o paninho tá lá, ó. Tá lá o paninho da Teté. Ó lá, ó. Lá no... Pega aí, Ni, pra ela um pano desse aí. Ó lá, ó. Aí. Que é isso que você tá comendo? O que é isso? Ali. É doce? É doce. Goiabada? Goiabada. Depois você vai lavar a mão, viu? Não passa a mão no sofá, tá bom? Uhum. Nem na almofada, tá bom? Nem no cabelo, tá bom? Uhum. Combinado? Uhum. Caiu uma chuva agorinha. Minhas plantinhas estão ali super felizes. Lindas! Nina tá ali gritando. Estavam querendo dar banho na Nina, mas com essa chuva não é legal não, né? Gente, a situação que tá isso aqui. Vou recolher essa aqui e vou colocar um pouco daquela ali pra lavar. Porque eu tenho que separar aqui o que é de cama, o que é de vestir. Tem o meu vestido aqui também, que eu só vou dar uma enxaguada nele. Resolver esse problema daqui agora, porque senão só acumula, né? Vamos lá. Você lavou a mão? Tá no sofá? Lavou na torneira? Deixa a mamãe ver. Tete, vai lavar a mão. Vai lavar a mão. Você tá limpando a mão no sofá. Vai lavar a mão. Não pode, mamãe. Coisa eu quero fazer hoje, gente, aí eu termino meu dia feliz, tá? Falta bastante tempo pro dia acabar, mas eu quero terminar essa fase, sabe, de trabalhos, aquilo que tá aqui na minha cabeça. Já fiz bastante coisa hoje que eu não me lembro exatamente, que fiz a faxina no quarto, né?
E fiz almoço, depois fiz um almoço bem completo hoje. Tinha pouca coisa pronta. Fiz um franguinho frito, vocês viram? Deles, fazia tempo que eu não fazia frango daquele jeito. Frito mesmo, assim, no óleo com limãozinho. Bom demais. Gente, eu vou trocar os paninhos daqui, ó. Já tá bem sujo. Na verdade, esses daqui estão sujos. Aquele de lá tá limpinho, aquele lá também tá limpinho, aquele tá limpinho, aquele tá limpinho. Eu vou tirar só esses dois aqui. Aí eu vou pegar aquele ali do fogão, colocar ali. É, e aquele dali, vocês estão vendo meu dedo? Não sei nem pra onde que eu tô apontando. Aquele dali eu vou colocar aqui no balcão ou não? Ou eu coloco o do Natal aqui? Acho que eu vou colocar o do Natal aqui e vou deixar aquele lá mesmo. Ou coloco o do Natal ali. Gente, eu vou trocar aqui os paninhos, tá bom? Vou ver o que que eu faço. E aí eu não vou trocar todos não, porque eu tô com dó de ficar lavando, sabe? Porque eu tô com medo de estragar. E esses panos, se puxam um negócio, esses tapetes, eles são bons, mas se puxam um negócio e vai embora. Então, lavar, vou lavar igual minha mãe. Os tapetes da minha mãe, na verdade, tudo da minha mãe, durava, assim, décadas, eternidades. Décadas, muito mais que décadas, sabe? Tem coisa aí que era dela, que tá comigo, que ela me deu, que ela foi embora, já vai fazer aí quase 6 anos. Você já não fez 6 anos? Fez 5 ou 6 anos? Fez 6 anos que minha mãe faleceu, né? E porque ela não lavava nem máquina, ela não esfregava, ela só colocava de molhinho ali, deixava dobradinho, essas coisas assim, ó. Ela deixava dobradinho de molhinho, aí ela de vez em quando fazia assim. Pronto. Aí ia lá fazer, depois voltava lá de novo e... Depois trocava água, depois enxaguava, deixava escorrer e colocava no varal. Assim que eu vou fazer. Eu pretendo, né? Porque a gente às vezes começa. Eu não sou muito frescura também, não. Mas às vezes a gente quer também, né, manter. É dinheiro, né, gente? É um dinheirinho. Por mais que tenha sido barato, Shopee e tudo mais. É um investimento que a gente faz. Então a gente não tá podendo jogar dinheiro fora. Então o que der pra gente cuidar, vamos cuidar assim. Tá bem sujo. Já tem até uns dias que eu tô querendo trocar. E vai ser agora. Esse aqui até eu já virei ele de lado, tá sujo. Porque aqui a gente acaba lavando as coisas, colocando coisa suja aqui em cima. Enfim, cala a boca, Madá, vamos trabalhar. E meu quarto já tá arrumado. Já dei uma ajeitada ali nas roupas que eu já guardei. Já botei roupa pra lavar. Botei roupa de molho também. Agora vou cuidar aqui desse negócio pra ficar mais... Tá bom? Já trancou o Daniel aí. Por quê? Pendeu? Pendeu, Niel? Pendeu? Eita! Pendeu, Niel? Mãe, vai prender de novo? Vai prender de novo, Cucu, mamãe. Vai fazer vitamina. Ó, cuidado pra não prender o dedo aí. Consegui dar minha arrumada básica. Ai, minha cama gostosa, deliciosa, gente. Deliciosa. Oh, meu Deus, obrigada. Obrigada, senhor, obrigada. Hoje eu tava vendo ali a reportagem aqui na Bahia. Trem tá feio, né? Negócio de chuva, enchente. Nossa, gente. É triste, né? Muito triste. Misericórdia. Aí quando a gente tem, assim, um cantinho pra gente ficar limpinho, não precisa ser chique. Não precisa ser picando ouro, não me canso de falar, né? Mas que seja assim, um lugarzinho limpinho, que a gente possa descansar as pernas, né? Fechar o olho um pouquinho, cuidar da nossa família em paz. Nossa, isso é maravilhoso, gente, ter paz na vida.
é uma grande maravilha. Eu, assim, falar um pouquinho. Eu sou muito grata a Deus por viver numa casa de paz, né? Hoje, assim, criar os meus filhos num ambiente de paz, sem brigaria, brigaieira, brigaiada, né? Porque eu cresci num ambiente, assim, com muita briga, sabe? Com muito conflito, muita confusão. E isso me fez muito mal psicologicamente. Eu acho que até influenciou, né, em muitas escolhas minhas, no meu desenvolvimento mesmo, psicológico, assim, mental, humano, né? Porque tem a ver, né? Mas daí depois Deus vem... Porque não era, minha casa era muito cheia de confusão, bagunça, barulho, briga, quebradeira, bebida. Ai, me dá até um, né, quando eu lembro. E crescer num ambiente assim é muito ruim, eu tinha muito medo, eu sentia muito medo. Gente, na verdade, hoje em dia é que eu acho que eu tô sendo uma pessoa normal, sabe, assim, madura, amadurecida, sabe? Porque antes eu fugia de tudo, eu tinha muito medo de muita coisa, sabe? Eu ouvia uma pessoa falando um pouco mais alto, eu já me estremecia todo, ficava com medo, pensando em fugir, que tinha que correr. Muitas e muitas vezes eu saía correndo com minha mãe descalço na rua pra ir pra casa de alguém, dormia na casa dos outros, porque meu pai tava bêbado, porque tava tendo confusão em casa, quebradeira e tal, sabe? Isso é horrível. Fora os xingamentos, né? Ver sua mãe sendo xingada e tal. É horrível, gente. Eu desejo isso pra ninguém, né? Tudo isso por causa das brechas que a gente dá ao inimigo, né? Dentro das nossas más inclinações, como bebida, droga, essas coisas todas, né? Más companhias, enfim. Aí o demônio vai criando asinha, entrando, e aí acaba afetando os pequenos que não tem nada a ver, né? É triste, é muito triste, muito, muito triste. Mas hoje, graças a Deus, eu vivo em paz. Graças a Deus, eu e o Hilbert, a gente se dá muito bem. Quase que a gente tem nossas diferenças, mas a gente não tem brigaiada em casa, no meio das crianças, não. Até já brigamos mais lá atrás, quando a gente bebia. Tá vendo? Gente, sai dessa. Sabe? Ei, vocês dois! Sai dessa, sabe? Na boa, não faz mal, não fica bebendo na frente das crianças, não fica fumando na frente das crianças, que nem eu falei no outro vídeo, eu acho que o exemplo ensina mais que mil palavras, né? Eu fumei muito por ver minha família fumando, eu cresci num ambiente de bebida, era normal, né? De cigarro, todo mundo fumava em casa, podia contar, mas minha mãe não fumava. E meu pai já havia fumado, mas depois que eu nasci, ele já tinha parado de fumar. E tinha um irmão meu que não fumava, mas o resto todo mundo fumava. Eu sou a caçula de 8, né? Então, eu era... Sabe, eu cresci assim, eu achava bonito, era bonito fumar naquela época. Gente, eu vou ali, peraí. Gente, enfim, vou ficar por aqui. Anota aí a dica da Amada agora. Minha biblioteca católica, a partir de 2022, vai aumentar o preço em R$10. Olha só, ainda vai continuar baratinho. Eu acho muito barato. É R$59,90 agora, vai passar para R$69,90 para o plano mensal. Ou seja, para aqueles que pagam de boleto em boleto, que nem eu pagava até uns 2 meses atrás, 3 meses, né? Deu um mês, paga um boleto. Deu outro mês, paga outro boleto. Vai pagando de mês em mês. Vai aumentar para R$69,90 e para os novos membros a partir de 2022. Vai passar para R$69,90. Para quem já é membro... Daniel e Esther! Deixa eu dar meu recadinho aqui rapidinho, que eu vou tirar aqueles dois lá do banho, gente. É, para quem já é do clube, para quem já é do patrono, né? Que é do anual, que paga no cartão... O valor continuará sendo R$59,90. Prontinho, tudo resolvido. Tirei todo mundo do banho, já vesti Esté, tá ali comendo pipoca e assistindo. Gente, então, aí uma grande oportunidade para você garantir minha biblioteca católica aí, sabe, até não sei quando, fazendo assinatura ainda este ano pelo mesmo preço, R$59,90. Dá para aproveitar ainda. E se for pro ano que vem também, não tem problema, porque só R$10, gente, com tudo isso que é a minha biblioteca católica, vale a pena também, tá bom? Então, se não der pra você fazer ainda até o final de dezembro, garanta aí
em janeiro, em fevereiro, em março, assim que der. Você não vai se arrepender nunca. Você só tem a ganhar, tá bom? Então é isso, gente. Ficar por aqui. Fiquem com Deus. Ave Maria pra mandar. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. Editar vídeo pra mandar pra vocês. Depois eu vou ficar aqui quietinha. Como hoje é segunda-feira, não tem missa, né? Não vou pra igreja. Vou ficar aqui quietinha. Os meninos já estão de banho tomado. Arrumei minha cozinha ali. Tá tudo limpinha. Limpei até em volta da geladeira com lenço umedecido. Entendeu? Sabe como é que é? Eu uso muito lenço umedecido. Tô usando, não usava. Na limpeza, é bem fácil, porque ele já vem com um produtinho que é meio até desengordurante, sabia? Então, em volta da geladeira, assim, do lado de cá e do lado de cá, tava bem sujinho. Lugar difícil de alcançar, onde mop não vai, onde vassoura não vai, nada vai. Aí é só abaixando mesmo, enfiando a mão. Pra tirar a geladeira, nem sempre rola, porque ela é bem difícil de tirar daquele cantinho ali. Aí eu fiz uma rodeada nela, assim, com a mãozinha, sabe? Agachei, fui lá, fundinho com lenço umedecido, ficou, ó, limpinho. Fica a dica da minha biblioteca católica. E até a próxima vez, próximo vídeo. Tchau, tchau. Comentário aqui embaixo pra mandar, tá bom? Ai, quase que eu me esqueço. Quase que eu ia me esquecendo. Já fiz o grupo para a lojinha, tá bom? O link tá aqui embaixo. Gente, é um grupo exclusivamente para a loja. Por enquanto, ele tá aberto, tá? Pra falar. Mas é só... Em relação a vender, comprar, tá precisando de alguma coisa? Mandar, eu queria saber preço de máquina de lavar. Aí eu vou postular pra vocês. Sempre que tiver oferta, eu tô postando. Já, o grupo já tem lá só umas duas ou três pessoas, que na verdade eu já tô colocando o link aqui embaixo, já tem os dois ou três vídeos, algumas pessoas já acharam e já foram, né? E é só pra isso, gente. Não é pra postar outra coisa lá, tá bom? É só para interesse de compra, venda, oferta, é só para lojinha, só para lojinha. Aí, depois que o grupo tiver muito, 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 eu ver que tá muito tumultuado em relação à pergunta, eu vou fechar o falatório, vou deixar só a Madazinha postando as coisas, porque a intenção é mostrar as ofertas, tá bom? Por isso que não pode postar foto neste grupo, não. Não pode postar foto, link de outra coisa, bate-papo, nada, tá bom? Só se tiver dúvida, interesse em algum produto, alguma coisa, pode perguntar. Madal, eu queria saber isso, quanto é que tá isso, tô em dúvida nisso, tá joia? E mais lá na frente, a gente vai ver o outro grupo que é mais de fé, tá joia? A gente tá aqui trabalhando e rezando em intenção disso. Então, fiquem com Deus. Tá aqui embaixo o link, se você tiver interessado, vai pra lá, tá bom? Magazine da Madá. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.